Fala, meus amigos queridos do canal do Cício e da Madalena. Primeiramente, é um prazer imenso estar apresentando meu tio Valdemar, que é irmão do meu pai e que só tinha 61 anos que ele não me via. Porque eu não posso dizer que tinha 61 anos que não o via, porque eu tinha 5 anos de idade quando meu tio me viu pela última vez. É. Né, tio? Conta pra mim, pelo menos assim, se o senhor vai se lembrar, de quando o senhor me viu, onde foi que o senhor me viu, na casa de quem o senhor me viu? Eu vi você pela última vez quando a gente morávamos em Presidente Epitácio. Olha lá naquelas bolinhas pretinhas lá, ó. Ah, olha lá. Morávamos em Presidente Epitácio. Isso em... Deixa eu me lembrar, me recordar o ano. Eu tô com 66, vou fazer 66 agora em junho, dia 22. Então você era novo, você, o Pedrinho Eu tinha, naquela época eu tinha 5 anos, né? Quando o senhor me viu pela última vez, né? É. A minha irmã estava com... Isso foi em 62, 60, 61, 62. É, então tá certo, eu nasci em 58. Então, foi mais ou menos essa data. Então, nós morávamos no Presidente Epitácio e vocês moravam perto da nossa casa. Naquela época tinha seu pai ainda, e sua mãe e os meus meninos, seus irmãos. O senhor morava com o vô? Com o vô, ali. É. Ali morava o senhor, morava tio Zequinha? Tio Zequinha. Tia Jerusa? Jerusa, Tereza. Tereza. É, Tereza e a Diva. Tia Diva. É, Devanete, né, o nome dela, né? Devanete. Devanete, né? Uma coisa que está me marcando muito, vai me marcar, né? Já está marcando e vai continuar marcando, é o fato de saber que a gente foi aproximado pela Ana, filha de tio Zequinha. É. Que... Ana Brum. Ana Brum, isso. Ela me deu o privilégio já de, com a Madalena, conhecer tia Devanete, tia Diva, tia Tereza, a finada tia Jerusa, o finado tio Nino, que marcou muito a nossa vida. Uhum. Em 2019, né? Que foi quando nós tínhamos a graça de ter um carro da Toyota, um Fielder, e aí ela entrou em contato comigo, me perguntando se eu era filho, ou melhor, se eu tinha parentes lá em Tarabá. Tarabá o senhor conheceu, né? Conheci. A cidade onde eu nasci. Conheci muito. E aí eu disse assim, eu fiquei até indeciso se respondia para ela, se não respondia, porque eu não conhecia ela adulta. Eu conhecia ela menina, criança. Que uma vez eu fui na casa de tio Zequinha. Tio Zequinha trabalhava numa oficina lá por perto, ela era pequenininha. Aí graças a você, Ana, se você for ver o nosso vídeo no nosso canal, graças a você eu tenho que tirar o chapéu para você pela pergunta que você fez. E graças a Deus... Eu vim a conhecer esses queridos que muitos eu não sabia nem que existia, né? O tio Valdemar eu sabia porque de vez em quando eu escutava o tio Valdemar, que mora lá no Mato Grosso, mas ninguém sabia onde morava, eu não sabia onde morava, minha mãe, que hoje eu mandei inclusive umas fotos que nós fizemos juntos para minha mãe nem sabia que o tio Valdemar morava pra cá. E se minha mãe sabia, minha mãe não falava. Minha mãe era de pouca conversa quanto a isso. Aí, tio Valdemar, agradeço a Deus primeiramente e a Ana. Se não fosse a Ana, não estaria aqui agora, não estaria tocando, não estaria conversando com o senhor, tinha, né? Não tinha como se aproximar. Não tinha como se aproximar. E aí, uma das coisas que eu gostaria que o senhor falasse pra nós, porque eu conheci o Vojuca, eu tive o privilégio e a honra de conhecê-lo, ser neto dele, e eu conheci o Vojuca lá em Epitácio. Foi quando ele deu aquele apoio que a minha mãe precisou, que o senhor sabe do que se trata. O Vojuca então era armeiro, né? Era armeiro, era ferreiro, armeiro, trabalhava com máquina de costura, com várias coisas, até mecânico também. Ele era uma pessoa muito inteligente. E ele fazia várias coisas, às vezes ele nem tinha, acho que existia coisa que ele nunca tinha nem visto, mas a cabeça dele era tão boa que ele conseguia fazer.
Arma de fogo era uma delas, né? Arma de fogo, tipo, qualquer tipo de arma de fogo consertava. É, deixa eu até te falar que houve uma época que houve na Revolução de 64, ele devido a ser armeiro, queriam prender ele porque ele possuía arma de fogo e o delegado não deixou, ele deu um documento para ele protegendo ele sobre isso. Eu já não morava mais com eles, mas houve essa passagem na Revolução de 64. Isso lá em Epitácio? Lá em Presidente Epitácio. Aí o senhor estava comentando comigo que o senhor ajudou ele a fazer as armas de fogo. Olha, já... nós fazíamos coronha de fuzil. Mas coronha. Isso já aqui em... Presidente, em Epitácio também. Também? Também, em Epitácio. Douradina também? Douradina, depois eu ajudei ele, mas muito pouco em Douradina. Porque eu não, foi mais imprudente. Não cheguei a morar em Douradina, né? Ah, não, né? Não. É em Epitácio. Aí lá o senhor fazia o quê? Em Epitácio nós trabalhávamos com máquinas de costura. Com a Brasimac, você estava falando, com a Brasimac, né? Antiga Brasimac. É, máquina de costura, era coronha de fuzil, revólver. É, ele era meio completo, ele fazia tudo serviço de armamento, de arma de fogo. Sim. Entendeu? E além da máquina de costura e implementos agrícolas, fabricava qualquer coisa de implemento agrícola, ele fabricava. Era, você sabe que implemento agrícola é a meia-lua, é o tombador, todas essas coisas, ele fabricava tudo. Aquela ferramenta de fazer assim, que cortava por baixo do amendoim? Para tirar o amendoim. Para tirar chamava aquilo lá? Eu não me lembro o nome agora, eu não me lembro não. Mas fabricava tudo também, aqui. Né? Também fabricava. Aí nisso, ele tinha forja? Tinha forja, tinha a bigorna, tinha um outro trilho para fazer, para modelagem, tinha um torno acho que fabricado por ele mesmo, e além de ventoinha, tudo no pé. Para manter acesa. Para manter o fogo, tinha tudo isso. Você estava comentando com a gente que fez rodas para carroça. Fabricávamos rodas de carroça. Naquele sistema bruto, né? Brutão, era bruto porque você fazia madeiramento todinho, depois fazia o ferro, e o ferro era emendado no fogo. No fogo você fazia a emenda. Aí jogava ele num fogo, num buraco com fogo. Quando ele estava vermelho, você jogava a madeira dele e colocava ele na água, ele murchava, ficava travada a roda. Na hora que ele, enquanto ele estava quente, ele estava expandindo. Dilatava. É. No momento que você colocava a roda pronta dentro e punhava na água, ele fechava, né? Ele fechava. Aquele já, quando punha a roda de carroça, a roda no local, já estava prontinha, tudo acabadinha, tudo certinho, era só travar mesmo no ferro. Isso fabricava muito isso aí. E aí usava para carroça, usava para charrete? Charrete, carroça, tudo que era... Aquele carroção antigo, que a roda era grandona assim? Também. É para esses carro de boi também fazia aquele lá, carro de boi. Que a carro de boi já era um pouquinho mais baixa, mais troncudinha, né? É. Mas era o mesmo sistema, era. E aí, nesse processo, o senhor ajudou ele? Ajudei bastante. Bastante? Ajudei bastante. Vô, segundo eu estou sabendo, também fabricava caixão para defuntos. Caixão de defunto, ele era o funerário do lugar lá. Do lugar. Aí, nisso, o senhor ajudou pouco. Não, nesse eu não tive muita participação, não. Não tive participação, as tias que fazia a parte As tias, a minha madrasta, por exemplo... Vai ficar de pé? Tá bom aí? A minha madrasta fazia... Meu pai fabricava o caixão, a minha madrasta fazia o forro. Deixava forradinho, estava prontinho, colocava o defunto para ser sepultado. A madeira o senhor não lembra qual que era, né? Não, madeira não. Era tábua fina, né? Tábua fina. Que eles tiravam naquela época em serraria? Tirava em serraria, tirava no traçador, né? Era no traçador. Não tinha a tecnologia de hoje, né? Inclusive, esse como é que chama? Traçador?
O traçador, quando eu conheci que eles trabalhavam com o traçador, um ficava em cima de um galho de árvore, o outro embaixo. Colocava a madeira ali e ia fazendo. Ah, aquele que seu Gorpião? Como é que fala? Gorpião? Esse que é o chamado gorpião? Que um ficava embaixo, E outro em puxando, cima. e outro em cima, E puxando. puxando, isso. Até tirar a tábua. Tirava a tábua. Tirava a tábua para fazer, modelar carroça, modelar tudo que é coisa. Nessa época, o finado vô, ele fazia também carroceria para trator, essas coisas? Fabricava carroceria. E para fabricar carroceria também tinha as peças de ferro, né? Tinha. Que era para poder fechar as guardas. Todo era fabricado, tudo, você, porque de uma coisa você aproveita para outra. Por exemplo, como que nós fazíamos a mola de revólver? Era da mola do carro, daquela mola espiral. Ele corta os pedaços, que aquele é um aço puro, fazia, temperava ele, sabia, ele temperava com água, óleo, diesel e chifre de boi para temperar. Chifre de boi, o que ele aproveitava do. Não sei, ele dava o final era com chifre de boi. Quando já estava esfriando a peça, ele esfriava com aquilo ali. Aí punha a peça ali, tava temperada. Ele dava têmpera numa enxada, duas têmperas, uma para trás uma têmpera, no final outra, que aquele para não perder o fio. Não perder, ele era muito inteligente. Aquele para não perder o fio, então eu falava assim. A parte azul da enxada, o final era azul, né? Devido a têmperas com óleo diesel, ela ficava azulada. Então era aquele, você podia cortar um outro ferro com ele, com aquele lá. Podia cortar um outro ferro. Da família do senhor, meu pai, o senhor, tio Zequinha, quem que puxou o avô que teve essa. Era só o Zequinha que foi o que teve mais tempo, né? Que faleceu também, né? O Zequinha era o cobra junto com ele. Entendeu? O senhor saiu para estudar, saiu Aí eu para se formar? saí para estudar e deixei esse de lado. Que também eu já não trabalhava muito com ele, né? Eu trabalhava em armazém, em secos e molhados, Ah, tá. nessa época. E aí o tio Zequinha O Zequinha que se aproximou mais do se vô? aproximou, aprendeu tudo com ele também. Quando meu pai faleceu, ele ficou com a oficina, trabalhando, mas depois não trabalhou muito tempo também, que ele pegou outras coisas para Pra fazer, né? fazer. Aí o tio Erasmo também não pegou esse lado do vô, não. Ele pegou. O Erasmo aprendeu bastante também. Aprendeu. Mas desenvolveu mais construção. Mais construção. Que eu lembro que quando eu fui lá, o tio Nino levou nós num lugar lá, que eu não vou lembrar o nome agora da localização ali, sei que é ali perto de Rio Brilhante. E aí eu lembro que eu passei lá nesse local, com o tio Nino, com a tia Jerusa, com a Madalena, e tinha uma casa que ele tinha feito, que foi a última casa que ele fez. Eu não sei se foi nessa casa que deu infarto nele, ou Não, se. quando ele teve infarto, ele estava em Fátima do Sul, construindo. Ah, foi Fátima do Sul. Então, Foi Fátima do Sul, não essa foi Rio casa mesmo. Brilhante, não. Essa casa mesmo, então. Foi Foi Fátima lá que ele do Sul, faleceu. que tem um rio. É, O e rio. o, a casa, deixa eu lembrar de quem que é a casa. São várias casas próximas uma da outra, né? Na beira do asfalto? Isso, né? Era de um parente deles mesmo lá, viu? A casa. Era de um parente deles. O rio que atravessava era o Rio Dourados. Rio Rio Dourados. Dourado. Então eu lembro que quando eu e Madalena e tia e tio fomos, nós fomos para Fátima do Sul, passamos por sobre esse rio, ficamos na casa de uns primos lá que eu tive o privilégio de conhecer ali por algumas horas. Aí nós fomos passear na beira desse rio lá, tem um lugar lá que a prefeitura fez, ficou muito bonito, muito charmoso lá, tudo. Aí nós voltamos. E nisso o tio Nino estava dirigindo o carro, ele deu seta e entrou nesse lugar. Onde tem uns pés, me parece que de jaca, bastante pé de jaca, umas frutíferas bem, mas bem antigas já, dando fruto lá. Aí ali nós tava conversando, foi que ele falou, vem aquela casa ali, até ficou sem acabar, né, bem? Você lembra? Ficou sem acabar, ficou sem rebocar. Foi a última casa que o tio Erasmo fez. Essa casa que ele estava fazendo era para um, não sei se era primo ou sobrinho da menina, que era filha da Marlene, minha irmã,
Irmã, depois de mim era Marlene, que, mas eu era filha da Zezé, né? Esquerda, A Zezé. Marlene. E aí tem essas meninas moram lá até hoje, moram em Fátima do Sul, as duas. É uma moreninha, Uma moreninha, a Moreninha. uma bem magrinha, muito É, simpática, por uma sinal. bastante bonita, que chama, como é que é o nome dela? É. Ana Cláudia. Acho que é isso Ana mesmo. Cláudia loirinha e aí tem a Morena que era. Ana Cláudia, né? Eu também não estou lembrando o nome da mais velha, que ela era morena e a Ana Cláudia era mais loirinha. Essa mulher trabalhava no hotel ali? Trabalhava no hotel. E a Morena tem uma filha que é linda, filha dela. Isso, uma bonequinha agora. Quando nós fomos lá, era Linda. pequenininha, né, bem? É linda ela, linda. Aquela menininha lindinha. Ela já era neta, aquela lá, né? É. Já era neta? É porque isso foi antes da pandemia, né? Da Covid. Então, nós ficamos de voltar no próximo ano para conhecer o resto da família. Aí, infelizmente, começou a Covid. Ficaram 2 anos, não voltamos. Agora, por conta do motorhome, a gente vai retornando e vai vendo o resto da família que a gente. Onde, achando onde parou, É, né? tanto é que o senhor era o próximo. O senhor até ficou triste. É, eu reclamei muito. Reclamou comigo Reclamei mesmo. porque nós viemos Não até vim lá e não viemos até aqui, até né? aqui. Mas porque naquela época eu não estava aposentado, então eu tinha meus dias para voltar para trabalhar. Aí foi quando eu tive que retornar. Chateado, por sinal, porque eu não pude vir aqui. É, na época da Covid foi feroz, né? Ninguém podia fazer muita coisa mesmo. Não dava. E voltando a falar do avô, o que o senhor lembra assim dele que marcou ele como uma pessoa? Eu sei que ele é uma pessoa muito querida na cidade, né? Ele era devia ser um servidor, né? Porque lá em casa era assim, quando eu morava em Presidente Pitácio, eu me lembro que as pessoas ficavam doentes no Mato Grosso, atravessavam o rio, ficavam hospedados lá em casa para ir para o hospital, fazer tratamento no hospital, ficavam hospedados lá em casa. Um mês, 2 meses, e ele, para ele estava tudo normal. Isso o senhor dizendo que saía do Mato Grosso Do Mato Grosso para ir para atravessava o Prudente. rio para Presidente Epitácio. Não tinha É, ponte ainda, né? Aquela não, não não tinha tinha, não ponte, tinha ponte. era balsa. Era Era balsa. balsa. Era, atravessava na balsa. O meu pai ajudou a fazer a primeira ponte. Ajudou, é. Primeira ponte. Ajudou. Aí a água levou a primeira ponte. E fizeram agora a Ele segunda, muito bonitona, por sinal, né? era, deixa eu ver o que ele era. Ele e o Demerval era encanador da ponte. E eu trabalhei também, mas eu era moleque, eu trabalhei no caminhão, chapeiro no caminhão, eu e o Zezinho. Zezinho era solteiro também naquela época. Mas trabalhando no caminhão. Aí, quando não tinha, porque demorou muito tempo para sair pagamento, nós pedimos uma conta, fomos embora. Eu não aguentava ficar sem dinheiro, né? Pedimos uma conta. Mas acho que aguentamos 6 meses sem pagamento. Meu E o Deus! Demerval era encanador de lá que tem uns. Lá tem uns compressores. Então aqueles compressores, ele é ligado no tubo. Você desce o tubo dentro da água. Quando o tubo está dentro da água, você injeta ar nele, ele expulsa a água. Aí você cava, faz a escavação todinha sem ter água, Dos sem ter pilares. dos pilares da ponte. E o Demerval era encanador e o Louro também. E o Louro também era. Então aquele processo da tubulação que o compressor entrava para secar o fundo do rio para fazer as pilastras, o senhor acompanhou? Eu via, mas não trabalhei, né? Não Só trabalhei via. porque era moleque, eu era da pá. Trabalhava na pá, rodando caminhão. Entendi. Eu e o Zezinho. Aquela festividade que tinha é dos navegantes que subia, enfrentava aqueles bo, não é nem bote, era uns barcos, mas subia o rio. Que eu lembro que eu subia, o pai pegava no colo e eu ficava vendo a água passando embaixo, assim, ó, no Rio Paraná. Era a festa dos navegantes? O senhor lembra Era a disso? festa do navegante, era, parece que é em agosto, uma coisa Saía dali assim. de Epitácio e ia até onde? E até Porto 15. Que Ah, Porto 15 tá. nem existe mais, está debaixo d'água. Tá debaixo d'água, Está é. Tá debaixo d'água. debaixo d'água. Então ia até Porto 15, de Porto 15 fazia aquelas orações lá de Nossa Senhora dos Navegantes. Aí voltava para Epitácio. Dá aqui para mim, madama. A minha esposa trouxe uma foto, ainda bem que ela lembrou. Porque dizem que ele parece muito com É. o avô. Dá para ver bem? Bem, fala para mim. Vai vendo aí como é que tá. Baixa mais. Baixa mais. Esse aqui é o meu vô Juca. Aqui é pintado, mas tem a foto original.
É, tem a foto. E dizem que eu pareço muito com o meu finado avô. Aqui? Aí. Aí, gente, ó. Esse aqui foi um homem que deixou exemplo da família, que ainda, pela graça de Deus, ainda continua, né? Continua. Tem um senhor aqui tem... que é um exemplo de... É, eu sou... Eu, na verdade, eu sou o mais velho da turma agora. Eu gostaria de parecer mais com meu avô, né? Mas... Chego perto. Você é o neto que mais parece. É. É. É, mas o pessoal, a família inteira se parece, viu? É. Porque o meu filho parece com ele, parece comigo. É, né? É. O pai do Matheus. O Matheus parece mais pro lado da mãe dele. Mas o Márcio parece muito comigo. E aí, tio? Depois que nosso querido avô foi embora, que Deus recolheu ele, a família não se dispersou não, né? Não, pelo contrário, não, a família não. Permaneceu. Ficou unida, a mesma coisa, porque inclusive tinha minha madrasta Zezé que segurava todo mundo ali. Isso já em Douradina? Já em Douradina. Só que eu não morei em Douradina, é, né? Nunca morei lá. Aí quando eu fui conhecê-los lá, eu fiquei muito feliz pelo seguinte, eu cheguei com a Madalena... Logicamente, totalmente desconhecido, né? Uhum. Fui bem recebido pela tia Jerusa, que chorou, se alegrou, tio Nino também. Aí eu me lembro que naquele dia da chegada, já teve uma das tias que se prontificou a nos dar um jantar. Aí nós fomos jantar na casa de uma. Aí no outro dia, outra, fomos jantar na casa da outra. Aí no terceiro dia, jantar na casa do outro. Então, a família nos recebeu bem. Uhum. Aí o tio é Lídio? Lídio. Foi o dia de Natal que ele preparou um churrasco lá no Capricho para nós. Nós estivemos lá na casa dele por duas vezes ou três vezes, não me lembro agora. Então a família me recebeu muito bem, recebeu muito bem a minha esposa. E nós voltamos morrendo de saudade, né? É. E foi que eu falei para Madalena, mas nós vamos, se Deus assim permitir, conhecer o tio Valdemar e conhecer os outros, porque tem gente que mora mais longe, né? Da família, por exemplo, de tia Jerusa, tem a filha dela, que eu não conheço. Da Jerusa tem uma em, parece que, não sei se é São Gabriel. Parece que é São Gabriel. São Gabriel e outra tá lá, né? Outra mudou pra lá. Mudou pra casa? É onde ela morava. Já não conheço essa. É. E eu acho que da família do tio Lídio, quem tem? Da família do tio Lídio, eu já conheci todos. Você sabe que eu não conheço, eu conheço do Lídio só um irmão. E não conheço muito o pessoal do Lídio. Não, né? Não. Aí tem a tia Diva. A Diva é Devonete, né? Porque a Diva, Diva é o apelido, é Devonete o nome Devonete, dela. Devonete o nome dela. Devonete. Aí ficou só... Que mora aqui na chacrinha aqui, perto de... Esse já é perto de Rio Brilhante. É, perto de Rio Brilhante, isso. Eu lembro que eu fui na casa dela lá, foi tempo de seca, meu carro era preto, ficou meio marronzado. Ficou marrom, tanto pó. É. Agora... Deixando um pouco a situação de família, gostaria que o senhor falasse também que eu gostei muito. Ele tem um lado, gente, juntamente com a minha tia, sobre plantas que nos ajudam nas curas de nossas enfermidades, né? O senhor já conviveu muito com isso. O senhor estava falando para mim, até anotei no meu celular, ela? Pé de canela, pé de ora-pro-nove. Pé de... Eu queria lembrar o nome do boldo do Chile. Tem o boldo do Chile. Temos a citronela. Citronela? Tem citronela. Temos o... A goiaba mesmo, que é outra planta. Goiaba. Também. Arruda. Arruda. Aquele lá é para câncer também, aquele lá. Ó, tá vendo aquele verdinho? O aranto. Aranto. Isso. Isso. Aí, temos... O que mais você vai lembrar agora? É... Deixa eu ver. Acho que é só, né? Acho que é só. Isso porque está na cidade, né? Se estivesse na roça, com certeza seria. Ah, estava cheio aí. Laranja também aí, laranja. É. Deixa. Aí nós estávamos ontem ali falando a respeito de algumas composições. Aí até o senhor passou para nós aquela uma lá. Para Covid. Para Covid, isso. O senhor lembra de cabeça o que vai, né? Eu lembro. Vai? Você vai gravar, não? Está gravando já. Está gravando. Então, da Covid é um copo de alho. Ah, quando fala um copo de alho, é um copo de alho picado, tá, de, gente? Em sementinha, alho picado. Não é só jogar, é cheio, um copo cheio de alho.
um copo de açafrão, açafrão em pó ou picadinho. Um copo de mel. Um copo de gengibre. Um copo de gengibre. E também picadinho, mesma coisa. Um copo de mel. Um copo de água. Dois copos de água e dois copos de limão. De suco de limão. É. Bate tudo bem batido e coa numa peneira fininha e toma aquele líquido duas vezes ao dia. Para gripe, para Covid, é o remédio. Isso. O remédio. Quem foi curado em dois dias? Fez esse tratamento? Na verdade eu senti um pouquinho no começo, depois já comecei a beber isso, acabou. Não tive problema. Não tive problema. Agora da minha cunhada, sim, que a família inteira teve Covid e foi curada com isso. Foi curada com isso. A Marina levava para ela todo dia. Fazia e levava. Porque também tem o do para gripe, essas gripes comuns, do raiz do fedegoso, com duas ou três folhas de boldo, e um dente de alho e um pouquinho de sal. Você ferve e toma isso para gripe comum, essas gripes encravadas, que a pessoa tosse e não sara. Então é isso aí. Ajuda bastante. É. Pessoal, não repare esse barulho não, é que tem uma máquina aí lavando uma roupa. Eu espero que não interfira muito aqui na nossa conversa. Vai interferir, sim. É, vai interferir, mas tomara que não seja muito, né? Então o senhor ensinou pra gente, que eu queria que o senhor falasse pro povo, né? Sobre essa composição para Covid e para gripe. O que o senhor lembra, assim, que, por exemplo, que ajuda a gente a sair da cama logo quando está enfermo? Porque essas duas coisas ajudia, né? Coloca na cama mesmo. Né? Mas se você tiver gripado, você tomar esse chá, um dia ou dois no máximo, você sai fora da cama. Já sai fora, porque é passagem própria, já passei por isso, sei. Sabe que é assim. Fedegoso, tio, aqui o senhor não tem fedegoso, né? Tem, é lá na frente. Ali? Tem. Eu vou ter que mostrar o fedegoso, porque tem gente que não sabe o que é fedegoso. É do fedegoso que dá umas bajinhas, que tira aquela cápsula de isso, um café. Tira a semente. E faz semente, um café. Semente, isso. É, isso, pai, aquele torrado, ele dá café. Dá café. É. Eu lembro que nós íamos pro pasto, isso lá em Tarabai. Nós saímos pro meio do pasto, coletando aquelas cápsulazinhas assim. Isso. Levava no jornal. E a gente às vezes come aquilo lá. Às vezes come também. Aí, as que eu pegava já era seca, sabe? Já era vagem seca. Aí pilava no pilãozinho. Não, primeiro torrava. Torrava ela. Depois de torrada, dava o ponto, né? Tem que dar o ponto. É. Aí pisava, socava bem socadinho. Porque para passar aquilo no moinho não dava, né? Muito pequenininho. Muito pequeno. E fazia o café. Café era, de fedegoso. Era feito isso. Café de fedegoso. E você vê um santo remédio, né? É, só que eu não sabia dessa receita. Nossa, ele é tremendo. Para dengue, ele é o primeiro remédio para dengue, é isso aí. Olha lá, pessoal, tá vendo? Para dengue também. Para dengue, porque a dengue dá geral no Brasil inteiro. Então, se a pessoa tiver dengue, ele faz esse chá. Com pouco chá que ele tomar, a dengue vai desaparecer dele. Aí esse chá pode tomar quanto? Pode tomar meio copinho, pouco no copo. Duas vezes ao dia, ou três se quiser. Ou pode tomar como água. Você tomou como quando você estava? Ah, tomei como água. Bebeu mesmo, né? Eu bebi mesmo. Bebi para valer porque eu estava feio mesmo, né? Tava feio, então bebi como água. Acabou. E tirou. Tranquilo. Lembra de mais algum? Não, lembro também da pimenta do reino quebrada e ferve com folha de café. Também para a gripe. Aí pega umas 10, 15, quantas? Umas 8 sementinhas, quebra elas, põe numa vasilha, põe para ferver e com folha de café. Quantas? Ferve, uma ou duas ou três, ferve ela, deixa esfriar e toma aquilo lá. Que ele é para gripe, Pode estar a gripe encravada que ele cura. Olha só. Entendeu? Porque é a pimenta do reino. Nesse caso da pimenta do reino, da folha de café, quanto de água? Aí é a vontade. É, põe à vontade. Se vai fazer para bastante horas, põe meio copo, assim, aqueles de copo de alumínio. Põe um meio, né? Com um pouquinho bastante de água. E aquela receita que o senhor falou sobre colocar álcool também, qual que é?
Porque eu lembro que nós estávamos comentando antes, tem uma que coloca álcool, depois bebe aquele. O que vai sobrar? É a pinga, né? Coloca pinga? Não é? Eu só não lembro. Que faz na arruda, se arruda com. Ah, mas aquele é para doença de mulher, né? Então, Aquele é mas. para suspensão de mulher. Sim, mas serve, é quebra de dieta. É isso que eu estou É um dizendo. galho, um ramozinho de arruda, põe para ferver, com a pinga, põe, ferve, tira aquele lá, esfria um pouquinho, toma. E toma. Isso é para quebra de dieta. É, quebra de dieta. É para não quebrar a dieta, é isso? É. Quando quebra a dieta, e toma, né? Toma ele. Que a tia tava quando falando, quebra a dieta. O senhor lembra direitinho a história que a É, tia tal, é o que eu falei, a suspensão, que aí chama-se suspensão. É para não deixar quebrar a dieta. É. Deu a suspensão, tem que dar isso aí. Lá em casa fazia muito isso aí, meu pai fazia, pra Zezé. Fazia, né? É, direto. É, por falar nisso, quantos filhos? Rapaz, só da Zezé parece que era 8, né? E da primeira esposa falecida? Eu acho que uns 10 ou 12. É, o vovô também, eu vou falar. Era cobra, cobra criado, viu? E o senhor? Quantos filhos? 3. É idade? Não puxei pra ele, não. Ele não. E só. Idade? Qual a idade? A do senhor. A minha? 81. 81. E lúcido, né? Pessoal, pensa no homem lúcido. Graças a Deus. Pensa no homem inteligente, equilibrado, bem casado. Na nossa tia é uma bênção de pessoa não conhecia, vim conhecer aqui. Deus deu para ele um lar abençoado. Tem um filho que mora 150 quilômetros daqui, também casado. Hoje eu conheci o filho do filho, que é o neto dele. Já também já está noivo, vai casar. E uma pessoa equilibrada. Então, outras netas nós conhecemos hoje. Então, a nossa família, porque assim, eu e Madalena sempre amamos mato, pescar, acampar, sair para o mato afora, andar, como vocês sabem. Mas quando a gente adquiriu o motorhome, nosso pequeno caracolzinho, a gente chama de caracol, o nosso desejo era fazer isso que nós estamos fazendo aqui agora, sabe? Uhum. Conhecer os amados que a gente tem, que ainda Deus conservou em vida para a gente poder ver, né? É porque muitos já foram, né? E estamos vindo de uma viagem de 1.800 quilômetros, que conhecemos a família da Madalena, outra bênção também, que é a família dela. Então a gente vai andando e vai captando essas bênçãos, né? Que nessas receitas que o tio falou, sobre a situação do nosso finado avô, o que o nosso avô fazia. Porque quando eu conheci o avô, eu sabia. Até tem uma pequena história que eu comentei hoje, mas eu não tenho muita certeza disso. Que o meu avô, ele tinha uma equipe de pessoas, talvez não proceda também, tá? Que saía do estado de São Paulo, atravessava para cá, e fazia as arataca e prendia algumas onças para vender para circo. Assim, eu escutei muito isso. Eu me lembro que eu escutei isso, mas eu não tenho assim a certeza que eu vou fazer isso. Mas eu creio que lá nos idos de 1960, 63, 65, eles faziam assim, porque não tinha essa restrição. Hoje você pega um gato, você bate num gato, você vai preso. Mas naquele tempo podia pegar uma onça, prender e vender para circo, para apresentar no circo. Eles domesticavam não, porque não dá para domesticar não um dá animal. Mas eles tapeavam ali na domesticação, se a palavra for essa aí, e apresentavam lá no circo. Então, essa nossa bênção de Deus de ter esse carro, é isso, eu poder chegar, parar na casa do tio, ficar 2 dias aqui com ele. Amanhã, por exemplo, estou indo embora. Mas a gente conhecer a família, conhecer essas receitas que eu não sabia, isso vai nos ajudando a ser mais sábio. A gente pode passar isso para frente, salvar vidas. Isso eu posso usar para salvar a minha própria. E está aqui o meu tio, a quem nós temos a honra de chamar de tio, com prazer, né? Deus já levou outros, mas está aqui o tio Valdemar. Tio por quê? Ele é? Tio porque ele é irmão do meu pai. E o meu pai, olha que coisa interessante, meu pai, que está no registro lá onde eu sou filho, é José Ferreira Sobrinho. Então meu nome é Cícero Ferreira, porque eu peguei o Ferreira do meu pai. Mas meu pai era Lourival? Lourival Ferreira, né? Lourival Ferreira. Então depois eu descobri com os anos, ele teve uma outra família, não deu certo. Casou com a minha mãe, aí também não deu certo. Aí foi para o Paraná, casou novamente, não deu certo. Mas isso é coisa que não agrega muito. Isso é da vida, né? É, não é para fazer parte da vida, mas faz.
Então, quero agradecer ao senhor por esse privilégio de a gente ter conversado aqui um pouco, ter registrado esse momento agradável aqui, o senhor ter ensinado essas receitas, falado do nosso querido Vojuca. E mais uma vez agradecer a Ana também, que foi a que deu Quem começou, né? essa arrancada, né? Quem deu o começo. É, tá certo? Tá certo. Então, pessoal, inscreva-se no canal, dá o seu like, comente a respeito dessa conversa que nós estamos tendo aqui. Desculpa do barulho que a máquina estava fazendo, mas é necessário que o rapaz lave lá a roupa dele. E inscreva-se no canal para nos ajudar a crescer mais. Ative o sininho, porque assim, a nossa vontade é que o canal cresça para que a gente possa ter essa possibilidade, né, financeiramente de. E ter mais outras vezes, né? É, Tem mais. exatamente, que eu quero voltar aqui da outra vez, que Deus nos preparar, para ir conhecer lá a região onde mora o Márcio, né? É, lá é Pantanal. É o Pantanal, tá bom? Então um abraço a todos vocês, dá um tchauzinho lá, tio. Tchau. Deus abençoe vocês.